começou a machucar muito, né? É verdade, viu? The sun go down, and the freaks get up. And then it's on, to six in the morn. Your girl like a light switch, I turn her on. Yeah, and she love my swag. Get it on the floor, she bad. I'm bad, like my dad. And you know she again on the turn. Rangers, we so fly. Break your necks every time we walk by. No jail, we got bars. Everybody know that my crew go home. Just kick off your shoes and enjoy yourself. The recipe for rap is to flip the script. And we can harass and pop if we bout to rip. So ladies and gentlemen, from the music to say this far fetch, extreme from the brothers we bring, a whole brand new thing within the house. Yo, the original rhyme from the hospital, the mind I spit on the mind. Believe in us, believe in the high. From reading this life, whatever you believe in this life, I'm reading it right. Whatever that you see in your life, it's like, could it be hot or could it be cold or could it be trolling? Living the critical tune for the party members exclusively. And you agree, I'm much better than I used to be. Because day 5 MC, we here to rock. Bombs like us can never be stopped. You heard the call of us, even though it's six. Guaranteed to succeed, I'll be bringing you this. I give Jay all the best of year. Sounds that you're listening to face to be. Come on, say ho if you know that my flow get you out on the floor and make you sweat for sure. In the house, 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 house. Yeah.
Bom, pessoal, a gente tá aqui na Decathlon. A gente tava andando tranquilamente aqui, quando de repente todo mundo começou a dançar, a pular. A gente não entendeu muito bem, mas quem vai explicar pra gente é a Ana Luísa. Tudo bem, Ana? Tudo bem. Explica pra gente o que é isso que aconteceu aqui, porque, sinceramente, eu levei um susto. É um flash mob. O flash mob é o quê? Começa a tocar uma música, uma pessoa começa a dançar, os outros ficam olhando, daqui a pouco os outros começam a dançar também, vai juntando todo mundo e faz uma mobilização através da dança. É pra chamar a atenção, é pra mostrar que dança pode ser em todo lugar. E a gente viu que realmente a criançada tinha alguns aí que estavam treinados, já estavam ensaiados, dançaram. Mas a gente começou a reparar que gente de fora também começou a entrar, brincar e entrou na brincadeira, né? Nem ligou. Qual que é o foco dessa atividade? Então, que nem você falou, algumas pessoas simplesmente entraram e começaram a dançar. Não tem que ser uma dança complicada. A dança pode ser fácil, pode ser simples. Eu mesmo não sabia a coreografia, entrei no mesmo, fui no meio, fui copiando e consegui dançar também. Então, qual que é o intuito? Não tem intuito. A arte não tem intuito. A arte é um negócio que dá vontade, você vai lá e faz. E foi assim que surgiu. Vendo o vídeo, nossa, um flash mob. Dificilmente acontece isso em Sorocaba. Vamos fazer? Conversamos com a Decathlon, com o Grupo Alfa, com a CEUNSP e a Urban Ballet. Eles aceitaram, toparam, e para se divertir mesmo, para curtir mesmo a arte. Quem foi que teve essa ideia? De onde partiu essa ideia? Então, foi minha, mas foi para se divertir mesmo. Todo mundo que está envolvido são pessoas assim maravilhosas que sempre ajudaram com alguma coisa. A equipe, a turma da Alfa, né, a Academia Alfa, sempre me ajudou. A Urban Ballet, eu estou ajudando eles também com fotos, é super interessante o trabalho deles. A Decathlon sempre foi parceira, sempre ajudou o pessoal do parkour, que eu sou do parkour também, e o pessoal da dança. A CEUNSP trouxe material também, sempre ajudando. Então, por que não unir um com o outro para transformar a arte em arte? A gente vê que você está sempre inteirado em tudo, né? Está no parkour, está na dança, está em fotografia, dando aula de modelo. Bom, e como a Ana Luísa falou, a gente está aqui com a apresentação da CEUNSP. Quem está aqui é o professor Edson Cortez, vai falar um pouquinho para a gente qual que é a participação dele nesse evento. Boa tarde a todos. Sempre nós, da Faculdade de Comunicação e Artes CEUNSP, queremos apoiar eventos que envolvam arte, dança, etc. A Ana fez o convite, eu achei muito bacana a proposta e nós viemos aqui colaborar na captação das imagens para ser realizado esse flash mob. Bom, eu particularmente te conheço, sei que você é muito agitado, né? Participa de todo quanto é tipo de atividade. E aí, como é que surgiu o interesse nessa atividade aí do CEUNSP? Eu realmente sou agitado e gosto de fazer tudo ao mesmo tempo, tudo agora, tudo junto e misturado. E essa atividade surgiu, já acompanhar o trabalho da Ana no parkour, etc. Temos um amigo em comum, falou que ia ter o flash mob. Eu falei, não, vai ter um flash mob? Eu tô dentro. E aqui estou hoje e foi muito bacana.